Bom, família, muito bom dia. Estou com a minha lapela novamente, segunda-feira, 5h30 da manhã, por mais ou menos, enfim. Só que eu tô com um problema no meu tripé, bicho. Antes ele tinha tipo uma borracha aqui que não deixava. Que isso, cara? Ele tinha uma borracha aqui que não deixava o celular escorregar, tá ligado? E agora a borracha, como vocês podem ver, saiu. Aí eu pensei nisso aqui, ó. Corta um quadradinho, tá ligado? E cola aqui, ó. Olha lá, ó. Que aí o celular vai ficar aqui, ó. Só ficou preso aqui. Não vai deixar ele escorregar pra cá. Certo? Let's get crafty. Vamos ver de qual é. Aqui a gente vai cortar o bagulho no tétano. Não vai ser nem na serra, não. Vai ser no tétano. Se pôr uma faca seria mais fácil, né? O bom é que eu preciso fazer só dois lados. Vai ficar um quadradinho aqui, um quadradinho com esse só. Vai ficar bonito. Vai ficar bonito. Esse pá tá muito pro meio, mas porra. Se tivesse uma lixinha. Bom. Bom, não preciso lutar com o tripé aqui, né? Isso aqui vai ficar bom. Bom, que era pra demorar 2 minutos. Putz. Ficou bom, hein? Porra, será que vai colar isso? É super bom, né, bicho? Tem que colar. Eu tô colado aqui pra provar pra você que Loctite Super Bonder cola em qualquer... Ixi. Opa, colou, hein? Não colou, não. Caralho, o bagulho tem que colar melhor, bicho. Bom, deixarei secar. Não sei se preciso, mas deixarei secar. Depois a gente vê de qual é. Mas ficou bom. Não vai falar que ficou ruim. Porra, melhor que tava antes. Nice. Melhor que tava antes, assim, antes de chegar, né? Tipo, original, agora tá melhor. Não colei meu dedo, isso é um ponto muito positivo, porque geralmente eu colo, tenho esse mau hábito. Opa, agora colou. Toma. Já vai ter o teste. Vai ficar chique, família. Tamo nojento.
Vamos pro card agora, né? Simbora. Agora sim, família, muito bom dia e sejam muito bem-vindos ao episódio número 18 da vida de um bodybuilderzinho, bro. Depois de 47 minutos resolvendo o rolê do tripé, deu certo. E realmente tá muito melhor que fábrica, tá ligado? Porque eu botei de um jeito que a rolha tapasse o movimento do celular pra trás, tá ligado? O que ele tava fazendo? O celular tava escorregando pra trás, mesmo com a borrachinha ele escorregava um pouco, sacou? Aí quando a borrachinha saiu de vez, aí já era. Mas aí agora tá top. Quiserem contratar a engenharia do Gil, pode dar ideia que é nóis. Enfim, família, cardiozinho quase completo, 50 minutinhos. Irmão, que deu trabalho de editar aquela parte do rolê do tripé foi doideira também, tá, irmão? Não sei se eu tô ficando melhor, se eu tô ficando mais chato, se eu tô ficando mais perfeccionista nesse quesito. Mas, meu irmão, foi umas meia hora editando essa porra, bicho. Pra que eu não sei. Enfim. Mas ficou bom, achei que ficou bom. Esse pau eu vou ter que cortar até mais algumas partes, mas enfim, tá da hora. Cardio quase finalizado. Mantendo o esquema, 2 horas de cardio todo dia. Provavelmente eu fico assim até a época que eu estiver competindo, tá ligado? Tipo assim, vou competir até outubro. Então até outubro eu devo fazer isso diariamente. Bom, pensa. A dieta mantém a mesma. 12.300 em dias de costas, peito e ombros. E 2.000 nos dias de perna e descanso. Ontem foi 2.000, hoje é 2.300. E que bizarro, tipo, eu tô meio que, não sei se meu corpo tá se acostumando a pouca caloria, mas eu tô me sentindo bem, tá ligado? Tô me sentindo cheio, tô me sentindo robusto ainda, tá ligado? Mesmo que bem seco, eu olho assim no espelho, tá bem seco, tá vendo até corte de braquial, acho. Dá pra ver? Não sei, tá com sombra, tá com sol, não sei, tá com corte, enfim. Tá com corte aqui assim, tá ligado? Braquial. E mesmo assim eu me sinto cheio, não me sinto flat, tá ligado? É um negócio que eu vou até trocar ideia com o meu Nutri, se isso tá correto, se não tá. Porque antes eu lembro que eu ficava bem flat, né, quando eu tava natural. Assim, não que eu seja gigantesco, mas eu também não tô magrinho. Tipo, eu me vejo bem magro. Minha feição já mudou, tá ligado? Tô bem mais fina o rosto. Mas eu ainda assim me sinto cheio, tá ligado? Tá ligado? Quando você se sente. É isso. E eu vendo o videozinho que eu acabei de fazer aí do cortando a rolha, caralho, mano, meu braço tá bom, tá ligado? Quando você olha assim, caralho, mano, tô realmente bom. Porque você meio que perde noção, sabe? Você fica só se olhando no espelho, você meio que não tem muita noção de quão bom seu shape tá. Ou quão ruim esteja também, né? Mas, caralho, você olha assim e fala, caralho, mano, esse moleque tá com shape bom. Pô, caralho, sou eu, tá ligado? Mano, não é muito narcisismo, é só falando realmente. Cara, tem uma grande diferença entre narcisismo, né? Ter um ego super, super gigantesco e você ser realista com uma parada que você é bom, tá ligado? Tipo, porra, sei lá, eu sou bom em andar de skate. Porra, mano, se você é realmente bom em andar de skate, mano, você tem que falar, bicho, ó, sou bom em andar de skate, bicho. Sou o sarel nessa porra aí de mandar kickflip, tá ligado? E você pode falar isso, mano, porque você realmente é bom, tá ligado? O negócio é você ser ruim e achar que é bom. Aí você tem que ter noção também. E também o negócio é você achar que você é bom, você saber que você é bom, mas achar que você é sensacional. Aí também é outra diferença. Assim, se coloca no seu lugar, mas aí você é aquilo, tá ligado? Você não precisa ficar naquilo, não sou não, tá ligado? Porra, não se diminua de algo que você se esforçou bastante pra ter, tá ligado? Isso tudo na vida, tá ligado? Mas enfim, família, com isso eu vou deixar vocês aqui e vou finalizar o meu cardio. Tenha um bom dia assim como eu terei. E vem pra jornada. Bom, família, antes do café da manhã, resolvi, né, com a minha mina, ela tá dormindo ainda. Aí eu vou deixar o carro logo na oficina pra deixar logo, tá ligado? Aproveitar que meu pai também tá em casa, vai me buscar. Aí eu não preciso me preocupar muito com locomoção, mas... Aí então lá deixar o carro na oficina, já troquei ideia tô com um mecânico que tá me acompanhando full time, tá ligado? Tipo, não full time, mas tipo, ele que é o meu mecânico, tá ligado? O que eu quiser fazer, eu falo com ele vê quem faz, qual é a melhor opção e me indica tudo, tá ligado? Ou ele mesmo faz, né? Dependendo. E ele me indicou um cara que eu vou levar ele agora ali na Avenida Vitória, né? Que é uma loja especializada em
oficina, né, especializada em escapamento. Aí eu vou deixar lá o carro agora e meu pai vai passar me buscar, olha que beleza. Aí depois chego em casa e papo. Meu cafezinho da manhã com minha mina, eu vou treinar só à tarde hoje, vou treinar 1 hora antes do aluno das 3. E aí eu dou prosseguimento. Zombie! Ô, zombie! Escolhe as lamponas aí, brother! Vai! Então, família, com isso é nóis. Beijinhos, deixarei meu carro ali. Infelizmente, vou ficar sem meu azulzinho hoje. Devo pegar ele à tarde. É nóis, tamo junto. Beijinhos. Bom, família, muito boa tarde. Não sei se vocês conseguem ouvir, mas eu peguei o carro. Moleque, o carro tá nojento, irmão. Papo reto, o Chris tá fazendo um barulho, tipo assim, se você só ouvir o barulho, você tá achando que é um Mustang, tá ligado? Meu irmão, chique, nojento. Moleque, esquece agora, tá? Agora é Need for Speed pra sempre. É loucura, bicho. Tá ligado? E, enfim, peguei o... Olha isso. Dá pra ouvir? Não sei, espero que deu pra ouvir. Mas, enfim. Deixei o carro lá, voltei pra casa. Tomei café com a minha mina, né? Com meu pai também. Trocamos uma ideia. Fiz uma bastante coisa, cara. Consegui gravar um vídeo e editá-lo em, tipo assim, 40 minutos, tá ligado? Pro Instagram, fazendo aquele semanal que eu falei, né? Que eu não tava muito na vibe de filmar ontem. Aí... Nossa, tá verde. Espero que esteja. Tá. Aí consegui gravar um vídeo, postei, tudo certo. Consegui fazer uma série para um aluno meu. Consultoria online, aliás. Entra pro time, irmão. Tá barato. 200 conto mensal. Que é o trimestral, né? Com desconto de 15%. Sai a 600 o trimestral. Ou seja, em vez de pagar 320 no mensal, que é o mensal avulso, paga 200, irmão. Tá fácil. Quer ficar grandão? Tá fácil. Quer treinar bem? Vem com nós. Quer treinar sem dor? Quer treinar direito? Vem com a gente. Te ensina a treinar de verdade. Então, bora. Tá barato. Aí consegui... Enfim, preparei as marmitas, fiz tudo. O carro ficou pronto antes do tempo. Tipo assim, mais de hora antes do horário, tá ligado? Então me adiantou bem. Não vai me atrasar. Aí fui lá com meu pai, peguei o carro, voltei. Meu irmão, tinindo. Exaustor tá... parecendo um Mustang, irmão. Que legal. Se eu soubesse, eu teria feito isso na hora que eu comprei o carro, tá ligado? Mas tudo bem. Indo pra academia agora. Olha isso. Nossa, irmão. Indo pra academia agora. Indo pra academia agora. Eu tô muito bobo com o meu escape fazendo barulho, irmão. Tá muito engraçado, velho. Ai, que legal, véio. Que divertido. Vou filmar de fora. Toma. Aí, beleza. Tô indo pra academia, mandar aquele treinão, tá ligado? Tô de lapela novamente. José Editor tá feliz da vida hoje. Não vai ter que narrar ninguém nesse caralho. E é isso, família. Treinar coxinha daquele jeitão. Mais seco do que nunca e perigoso. Perigoso e posturado, tá? E é nóis. Semana que vem eu devo diminuir um pouco o volume. Se eu já não fizer nessa. Estou me sentindo bem cansadinho, bem frajolinha. Mas provavelmente vai ficar pra semana que vem ou depois, tá ligado? 4 semanas ainda, é um tempo muito grande. Aí quando chegar mais perto é aquela história, né? Quem estudou pra prova, estudou, não adianta estudar agora. Mesmo esquema. Quem tá grande tá, quem meteu o shape botou. Quem treina de verdade treinou, não adianta se esforçar agora, faltando uma semana, tá ligado? Então é mais ou menos essa filosofia aí pro campeonato. Treinar pesado até umas 2 semanas assim, 2 semanas adiante você dá uma diminuída do volume. Não diminua a intensidade, diminua o volume. Vai te poupar uns estressezinhos a mais, vai produzir menos cortisol, enfim. A série, inclusive, vou dar uma mudada também, vai ficar maneiro. Mas família, no mais é isso, acho que eu já falei até demais. Vou aproveitar meu carro fazendo barulho aqui agora e arregaçar lá pra academia, irmão. Tamo junto. É nóis, beijão. Bom, família, vai ser a primeira de alimentação. Fiz uma com 40, agora tá com 60. Vou falar um pouco sobre realmente deixar o seu ombro sair durante o treino de costas e remadas, né? Principalmente puxadas também. Quando você estende seu músculo, né, o braço, estende meu braço, o latíssimo está alongado. Muitas das vezes eu não vou precisar ficar
jogando o máximo que dá meu braço lá pra frente para depois puxar o braço de volta. Porque quando vocês, né, alonga além um pouco o seu braço à frente, né, você flexiona ele à frente, a sua escápula ela vai abrindo. Quando a sua escápula abre, não é mais o latíssimo que vai, não é o latíssimo, né, ele não é o motor para trazer a sua escápula de volta, né, ao encaixe, fazer essa adução. Então, quando você está estendendo demais seu braço, você não está ativando mais o seu latíssimo. Você pode estar alongando um pouco mais ele, mas você não está ativando mais. O que você vai estar fazendo é que você vai estar começando movimentos pelos músculos de adução escapular. Você vai pegar trapézio medial e romboide, e, enfim, supraespinhoso, tudo isso aí. Supraespinal, na real. Né? Então, o que eu prefiro fazer, principalmente nas séries de trabalho, nas séries de força, né, que são mais no início do treino. Cara, eu não jogo meu braço lá na frente, arregaçando né, de amplitude pro meu latíssimo. Eu fico encaixado, fico com a escápula encaixada, vou estender o braço o máximo que dá. Posso deixar o ombro sair um pouco, mas eu não vou esticar ele ao máximo. Eu vou deixar ele sair um pouco e eu vou puxar novamente. Assim, eu vou conseguir manter uma tensão muito melhor no meu latíssimo, no meu grande dorsal, do que se eu ficasse alongando demais ele, puxando demais ele, sacou? Então, além do balanço, evite ficar jogando o braço muito lá na frente e voltando. Você perde um pouquinho de eficiência e um pouquinho de força, então não compensa, sacou? Eu prefiro ficar mais estático. Então, vambora. Alongou, não deixa ir. Para aqui, traz. Isso. Que moleque cansado, irmão. Olha, todo treino essa porra, bicho. Caralho, todo treino tem essas porra de bocejo. Moleque cansado da porra. Vai treinar, filho da puta. Vem mais, querido. Aham.
Tô louco? Eu tô louco? Não! Eu não tô louco! Eu não tô louco! Bom, família, já filmei esse vídeo antes, ela deu problema novamente, se der agora de novo. Infelizmente, eu devolvo essa porra e pego meu dinheiro de volta. Mas vamos lá. Reparem que eu fico próximo, o máximo que eu posso do meu peso. Que eu estou utilizando no aparelho, né? Por que isso? Quanto mais o peso à frente de você, em qualquer tipo de exercício, remada, stiff, que seja, quanto mais à frente, mais tensão isso vai gerar na sua lombar. O que não é a ideia, né? Não é ideal. Então, sempre que você for se posicionar, ou for fazer algum exercício livre, uma remada curvada, um stiff, um deadlift, nunca deixe o peso, a da barra, né, realmente ir muito à frente de você. Tem que ficar sempre o máximo possível próximo do seu centro de gravidade. Isso, além de ajudar você a se equilibrar, além de ajudar a ter uma ativação melhor, um controle melhor da sua carga, vai gerar menos tensão na sua lombar e ocasionar menos lesão, né? Quanto menos tensão em lugares indesejados, melhor. Outro quesito, principalmente agora em costas, é que se o peso estiver muito à frente e você for fazer uma remada, igual eu estou fazendo, né, imagina. Minha mão está aqui, eu consigo fazer isso. Ângulo de 90 graus. Se o peso estiver mais à frente e eu for fazer uma flexão, vou flexionar demais o meu cotovelo. Quanto maior a flexão de cotovelo, maior a ativação do bíceps. E não é o que a gente está querendo ativar a dorsal. Então, quanto menor a ativação do bíceps, melhor para a gente nesse momento. Então, quanto mais perto o peso estiver de você, mais próximo, menos a ativação do bíceps vai interferir no seu exercício de dorsal. Fechou? Espero que o áudio tenha sido bom. Fé. Bom, família, já estou aqui buscando minha mina na academia, trabalhei, fiz cardio, como vocês viram. Trabalhei de novo, fui no mercado e estamos aí nesse rolê. E agora eu estou filmando especialmente agora, porque ela vai ouvir a primeira vez o Quid barulhento. Vai ser muito legal. Tem que entrar no carro, né? Você tá gravando? Ouve. Muito bom. Maneiro? Maneiro. Chique, amor. Dê seu veredito. Dê seu veredito aí no exaustor do Quid. Melhor que Flores Velozes e Furiosos. Muito melhor. Muito melhor. Quem é Vin Diesel? Quem? Na fila do pão? Ninguém. Com isso aqui do lado.
Ninguém. Respeita nós. Como é que foi o dia? Treinou bem? Treinei pelo menos. Jogou quadríceps hoje ou posterior? Interior. Ah, Posterior, mas eu jogo superior. justo. Tchau.